O que que eu faço aqui, galera? Ó, eu fiz essa galga de madeira para fazer no de ferragem também. Por quê? Porque ela de madeira, ela evita tomar choque. E também, se eu deixar aqui no sol, quando solta muito quente, depois eu não consigo pegar nela para ficar galgando telhado. Por isso que a gente faz de madeira. Ela vai estar sempre fresquinha quando eu pego ela. E a dica é aqui, ó, quando eu tô na madeira, quando eu tô no telhado de madeira, o que que eu faço? Eu coloco a minha ripa aqui, ó. Eu coloco a minha ripa aqui e já vou com essa galga, eu já posso partir dela aqui pra cá, ó. Independente se a minha ripa lá tá no lugar, ó, que quando eu acerto aqui, o prego que existe aqui no meio, que assim, ó, o prego vai e deixa eu girar a ripa. Mas na ferragem, quando eu soldo, fica muito rígido, aí eu não consigo virar a ripa, aí ela acaba entortando no meio do vão. Um vão igual esse aqui, ó, um vão aqui, ó. Aqui fica certo, onde eu soldei. Mas aqui fica torto, então as minhas carreiras de teia vai ficar aquelas ondas. Muita gente vai falar no canal, ah, poderia ter alinhado. Mas se eu alinhar, eu vou gastar duas pessoas, que é uma lá na ponta para segurar na linha para mim lá, e outra pessoa aqui para segurar no meio. Aí o que que eu fiz aqui para não precisar de tanta gente assim? Aqui em cima, só eu, mas o meu ajudante faz. Eu fiz três galgas dessa aqui com a mesma medida de 30 centímetros. O que que eu faço? Eu sempre vou utilizar essa para me soldar. Essa aqui eu não posso trocar ela. Eu utilizo só uma. Mesmo eu tendo três, eu vou utilizar só essa. Para não dar errado mesmo. Eu coloco essa que eu vou iniciar aqui, ó. Aí eu coloco ela aqui, ó. Ó. Aí aqui já tem os 30 centímetros da minha teia. Que a minha galga da teia vai ser uma teia de cimento. Então a galga dela é 30 centímetros. 29, 32. Aqui fechou com 30, que eu vou fechar lá em cima. Lá eu filmo lá pra ver. Vou fechar lá na parede lá com teia inteira. Então eu não vou fechar com um pedaço. Aí eu galguei tudinho com 30. E vai dar inteirinha lá em cima. Aí o que eu fiz? Eu fiz três galgas dessa. Vou colocar uma aqui, ó, galera. Vou colocar uma aqui. Vou pegar minha segunda galga com os mesmos 30 centímetros. Vou colocar no meio aqui, ó. Daqui ela não arrega mais por causa do encaixe, ó. E vou pegar essa terceira galga. Vou colocar lá no final, lá, ó. Aí, galera, você já pode abaixa mais um pouquinho aqui, ó, para vocês verem. Eu pego o alinhamento da ripa, já vi que automaticamente, ó, minha ripa já ficou certinha. Aí, o que que eu posso fazer? Eu já posso soldar, porque quando eu soldar aqui, a ferragem não vai movimentar esse meio aqui, que eu não vou precisar puxar ela para baixo lá mais, porque lá já tá na mesma galga que eu tô iniciando aqui. E assim eu vou, galera. Com essa galga aqui, eu vou soldando aqui, soldando ali, soldando lá, e vou retirando as galgas e passando para cima para a próxima ripa. Acompanha aí, dá uma olhada só para você ver eu fazendo o serviço aqui e você vai ver se funciona. Eu vou te mostrar o alinhamento do nosso equipamento. Isso é só uma dica só para quem está iniciando a solda ou para quem já deu erro quando eu estava ripando esse tipo de telhado. Ficou muito torto. Talvez é por isso que ficou torto. Porque precisa dela estar alinhadinha para a gente estar soldando. Na madeira é diferente, que na madeira a gente pode pregar que ela gira no prego, ela dilata ali e gira no prego. Na ferragem não tem essa dilatação não, ela fica rígida mesmo. Beleza? Então eu vou soldar aqui, vocês acompanham, vou mostrar o alinhamento para vocês aí. 14 metros de ripa, vocês vão ver como vai ficar. Antes de eu mostrar o alinhamento da ripa para vocês e mostrar para vocês aí se deu certo ou não, gostaria de pedir vocês para se inscrever no nosso canal aí, principalmente quem está chegando agora, está vendo nossos vídeos aí sobre madeira. Dá uma força para nós aí quando a gente estiver fazendo um vídeo de ferragem que pode ajudar outras pessoas, entendeu? Então a gente tem que fazer esse tipo de vídeo, que é o nosso trabalho. Nosso trabalho aqui a gente quer mostrar porque a gente pode ajudar a pessoa na madeira, na ferragem. Muito obrigado pela presença de vocês aí no nosso canal aí. E estou contando com vocês aí para deixar aquele like aí, beleza?